Você tem um álbum, Orixá Rock, que eu gosto demais e que tem uma das músicas mais lindas que eu acho que você já compôs, que chama Guerra. Me conta aí um pouco como foi esse processo de composição. Muita pesquisa, experiência de vida, de alguns conhecimentos que você já adquiriu ao decorrer do tempo. Me conta aí como foi. Um beijo. Na verdade, essa música, inclusive, foi a segunda faixa que eu toquei, Guerra. É uma música que fala sobre Ogum, que é um orixá do candomblé e também uma divindade africana da guerra, né? E essa música faz parte de um projeto que eu fiz, um álbum que eu publiquei na internet, com várias músicas, e cada música fala sobre um orixá, né? E aí todas essas músicas, dentro de uma sequência, ela forma um xirê, né? Que no candomblé é o nome que a gente dá para o ritual, né? Completo, onde nesse ritual você faz o culto a vários orixás, né? Começando com o Exu, que é o que abre a porteira, né? Que dá início aos trabalhos, né? E esse CD que eu fiz, né? Ele segue essa sequência, né? Com o primeiro Exu, depois Ogum, depois Oxóssi, e vai seguindo a sequência do xirê do candomblé. E essa música faz parte desse projeto, a música Guerra, que fala sobre Ogum. E aí, Lamore, beleza? A minha pergunta é o seguinte: de todas as músicas que a gente fez junto, qual a que você gosta mais? Tem tantas? Fala aí comigo. Meu amigo Ed, parceiro de composição, a música que a gente fez, que eu mais gostei, é uma canção chamada A Lua e o Sol, que é uma canção aqui que a gente fez assim por acaso. Ele fez as estrofes, aí eu completei com o refrão e mais uma outra estrofe, né? E a gente já gravou ela em estúdio, já fez gravação ao vivo também. Eu acho assim que a que eu mais curti, assim, e outras pessoas também lá do Rio e lá de Guanambi também, a que mais curtiu foi essa, A Lua e o Sol. Eu gostaria que você falasse um pouco para nós sobre o seu processo de composição, principalmente das últimas canções, singles, lançamentos. Como você tem feito, se você pensa primeiro na melodia, na letra, de que forma você tem usado o seu talento musical para compor nesse sentido, a estrutura musical que você usa? Assim, já teve uma época que eu só fazia música quando vinha a inspiração, né? Aí vinha uma inspiração assim, de um refrão ou de uma estrofe, ou só de uma melodia, ou só de uma parte da letra, e aí eu completava, né? Mas hoje em dia, assim, como na correria da vida, assim, não dá muito assim pra gente ficar dependendo muito da inspiração, né? Dos sentimentos e tudo. Então eu desenvolvi uma maneira de compor, que é assim, eu acho que a maioria das pessoas que compõem música faz assim, né? Que compõe primeiro a melodia, né? E por último a letra, porque assim fica mais fácil, né? Do que fazer o contrário, né? Fazer a letra primeiro e depois a melodia, porque depois fica mais difícil de você encaixar, né? As frases com as palavras e tal. Aí fazendo a melodia primeiro fica mais fácil. Mas às vezes a inspiração vem, a gente consegue fazer umas músicas mais inspiradas assim. E aí, Brasil, Maxwell Max, direto da Bahia. Prazer estar participando aí com vocês. Tem uma perguntinha para esse cara aí, multissensacional, que além da música, conta pra gente aí o que você mais gosta de fazer. Valeu, mano! Eu gosto de arte em geral, né? Em primeiro lugar, a música, né? Desde criança eu sempre tive contato com a música, minha família, meu pai e tal. Mas eu também gosto muito de escrever, né? Assim, não sou assim, escritor profissional e tal, faço escrevo assim em alguns sites na internet, assim, textos de crítica musical, né? Também faço um pouquinho assim sobre ocultismo também. São as coisas que eu mais gosto assim, além da música, né? Eu gosto de escrever textos mais assim opinativos, né? Não são textos acadêmicos nem muito profundos assim, mais assim visões que eu acho sobre determinadas coisas, eu gosto de escrever e postar na internet e divulgar, né? A gente sabe o quanto é importante e como é difícil fazer a arte, viver da arte, ainda mais quando a pessoa sai do interior, vai para a capital, que é o seu caso. Eu queria saber de você qual foi a sua maior dificuldade para a sua adaptação numa capital, sendo você um menino de interior. Assim, eu acho que as coisas mais óbvias assim, que acontecem com todo mundo é a questão do dinheiro, né?
É que na nossa cidade a gente tem assim, mais facilidade de conseguir trabalho, né? No caso do artista, né? Ele consegue mais casas de shows porque ele já conhece todo mundo, a cidade pequena e tudo. E quando você vai para a cidade grande é mais complicado porque você começa tudo do zero, né? Tipo um reset. Você chega num local que você não conhece ninguém, né? Uma cidade grande, aí você tem que começar tudo do zero. Aí tem que visitar as casas, aí tem que mostrar o trabalho, aí a pessoa tem que ver se o cara é bom e tudo. Então, essa é a parte mais difícil, assim, né? E não conhecer ninguém também é complicado, né? A gente, na nossa cidade, a gente conhece os músicos, né? Aí a pessoa indica para uma banda e tal. Aí na cidade grande é mais complicado isso aí. Acho que a parte mais difícil que eu senti foi essa. Hoje em dia, assim, eu sou uma pessoa que eu me considero uma pessoa de sorte, né? Porque no Rio de Janeiro eu conheço muita gente, né, que me ajuda. Inclusive esse que fez a pergunta no início aí, o Ed. Essa pessoa, assim, se não fosse ele, eu não estaria nem aqui, nesse estúdio aqui da Show Livre. É um cara que me ajudou, assim, no início mesmo, me disponibilizando violão, caixa de som, pedestal, microfone, cabo. Inclusive tem coisas lá em casa que até hoje eu uso que é dele, né? Então, eu sou uma pessoa assim, eu me considero uma pessoa sortuda, assim, né? Que eu consigo, assim, os contatos, assim, muito fácil. E é isso aí.